primeira pausa. Isso. Tá com vergonha? Aqui o legal é se tiver aquela função panorâmica. Não, mas eu tô filmando.
Tá ótimo. Claro que vamos descer. É, mas a diferença é quando eu mudo de posição também, hein? Daqui a... É, o meu peso. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Acho melhor depois a gente trocar. Aí só empurrado. Ah, vai dar para atravessar tudo. Nossa, mas você escorrega nisso aqui. O único barulho aqui é o Samantha mexendo na água, né, Samantha?